17h21, sol do dia 5 de setembro de 2018. Céu das 18h12 do dia 5 de setembro de 2018. Interessante essa claridade aí. Interessante. O horizonte é lá para trás, mas a claridade está aqui em cima. Muito interessante. Interessante. Às 18h27. Tinha até alguma coisa ali no céu, estrelinha, mas não dá pra ver não. Ficou assim, 5 de setembro.